Olá, queridos amigos, antes de mergulharmos na palavra, convido vocês a espalharem a luz do Evangelho. Deixem aquele like abençoado e compartilhem com seus amigos. Evangelho. O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus aos seus discípulos, quando orardes, não useis muitas palavras, como fazem os pagãos. Eles pensam que serão ouvidos por força das muitas palavras. Não sejais como eles, pois vosso Pai sabe do que precisais, muito antes que vós o peçais. Vós deveis rezar assim, Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia dá-nos hoje. Perdoa as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal. De fato, se vós perdoardes aos homens as faltas que eles cometeram, vosso Pai que está nos céus também vos perdoará. Mas, se vós não perdoardes aos homens, vosso Pai também não perdoará as faltas que vós cometestes. Palavra da salvação, glória a vós, Senhor. O Evangelho de hoje nos traz uma profunda reflexão sobre oração, trazendo à tona as palavras do próprio Jesus em sua instrução aos discípulos sobre como se comunicar com Deus. Essa passagem nos convida a mergulhar na essência da oração e a compreender sua importância em nossa jornada espiritual. Jesus começa ensinando sobre a necessidade de evitarmos a vã repetição em nossas orações, contrastando a maneira como os pagãos se aproximam de seus deuses, com uma multiplicidade de palavras, com a simplicidade e a sinceridade que Deus deseja de seus filhos. Aqui, somos chamados a refletir sobre a qualidade de nossa comunicação com o Divino. Deus não se importa com a eloquência de nossas palavras, mas sim com a sinceridade de nossos corações. Em seguida, Jesus nos presenteia com a oração do Pai Nosso, um modelo de oração que serve não apenas como uma fórmula a ser repetida mecanicamente, mas como um guia para nos dirigirmos a Deus de maneira íntima e reverente. Cada linha dessa oração nos conduz a um relacionamento mais profundo com o Pai Celestial, nos lembrando de sua santidade, soberania, provisão e perdão. Na parte final do Evangelho, Jesus destaca a importância do perdão em nossa vida de oração. Ele nos ensina que, assim como buscamos o perdão de Deus por nossos pecados, também devemos perdoar aqueles que nos ofendem. Esse aspecto da oração nos desafia a examinar nossos próprios corações e avaliar se estamos verdadeiramente dispostos a perdoar aqueles que nos magoaram, assim como fomos perdoados por Deus. Ao meditarmos sobre essa passagem, somos convidados a cultivar uma vida de oração profunda e significativa, que vai além das formalidades e nos conduz a uma comunhão íntima com o Pai Celestial. Somos desafiados a buscar a simplicidade e a sinceridade em nossas palavras, a seguir o modelo de oração deixado por Jesus e a viver uma vida marcada pelo perdão e pela reconciliação. Que possamos aprender com as palavras de Jesus sobre a oração e cultivar uma vida de comunhão constante com Deus, encontrando nele nosso refúgio, força e orientação em todos os momentos. Que a oração do Pai Nosso se torne não apenas uma recitação ritualística, mas uma expressão genuína de nossa devoção e confiança no amor e na graça de nosso Pai Celestial. Que o Espírito Santo nos capacite a vivermos vidas de oração fervorosa e constante, buscando a vontade de Deus em todas as coisas e experimentando a plenitude da vida que Ele nos oferece. Que a nossa comunicação com o Divino seja caracterizada pela simplicidade, sinceridade e humildade, refletindo assim a verdadeira essência da oração conforme ensinada por Jesus. Que possamos viver de acordo com as palavras do Mestre, buscando em primeiro lugar o reino de Deus e sua justiça, confiantes de que todas as outras coisas nos serão acrescentadas. E que, ao nos aproximarmos de Deus em oração,
possamos encontrar o conforto, a paz e a direção que tanto buscamos em nossas vidas. Que a nossa comunhão com Deus seja fortalecida a cada dia, e que possamos experimentar a alegria e a plenitude que vem de estar em Sua presença. Que possamos viver vidas transformadas pela oração, refletindo o amor e a bondade do Pai Celestial para um mundo que tanto precisa do Seu toque restaurador. Que a oração seja o alicerce de nossa jornada espiritual, nos sustentando e nos guiando em todos os momentos, até o dia em que estaremos diante do Pai face a face, comunicando-nos com Ele em perfeita comunhão por toda a eternidade. Agora, vamos orar, se você quiser, feche os seus olhos. Querido Deus, nosso Pai Celestial, neste momento de oração, nos aproximamos de Ti com corações cheios de gratidão e reverência, reconhecendo a profunda sabedoria contida nas palavras de Jesus sobre a oração, conforme nos foi revelado no Evangelho de hoje. Senhor, Tu és o Criador do Universo, o Todo-Poderoso que nos conhece intimamente e nos ama incondicionalmente. Diante de Ti, nos rendemos em humildade, buscando compreender e viver de acordo com a verdade da Tua Palavra. Pai, reconhecemos que muitas vezes nos aproximamos da oração de maneira superficial, repetindo palavras vazias e preocupando-nos mais com a forma do que com o conteúdo de nossa comunicação contigo. Pedimos perdão por todas as vezes em que nossa oração foi desprovida de sinceridade e autenticidade. Ajuda-nos a cultivar uma vida de oração profunda e significativa, onde possamos nos expressar com simplicidade e sinceridade diante de Ti, sabendo que Tu ouves cada palavra que sai dos nossos lábios e sonda cada pensamento do nosso coração. Senhor, ensina-nos a orar como Jesus nos ensinou, utilizando a oração do Pai Nosso como modelo para nossa comunicação contigo. Que cada linha dessa oração seja um lembrete constante da Tua santidade, do Teu reino que desejamos que venha, da Tua vontade que buscamos seguir, da Tua provisão diária que confiamos em receber, do Teu perdão que anelamos e do Teu livramento do mal que imploramos. Que possamos abraçar a simplicidade e a profundidade dessa oração, encontrando nela conforto, orientação e uma conexão mais íntima contigo, nosso Pai amoroso. Além disso, Senhor, sabemos que a oração também nos chama ao perdão. Conforme Jesus nos ensinou, perdoa-nos as nossas ofensas, assim como perdoamos aqueles que nos ofendem. Reconhecemos que nem sempre é fácil perdoar aqueles que nos magoaram, mas compreendemos a importância desse ato de amor e reconciliação. Ajuda-nos a deixar de lado todo rancor e ressentimento, capacitando-nos a perdoar da mesma maneira generosa e graciosa como Tu nos perdoaste. Que a nossa vida de oração não seja apenas uma atividade isolada, mas permeie todas as áreas das nossas vidas, moldando nossos pensamentos, palavras e ações de acordo com a Tua vontade. Que possamos viver em constante comunhão contigo, buscando a Tua orientação e força para enfrentar os desafios da vida e para testemunhar o Teu amor a todos ao nosso redor. Senhor, que a nossa oração seja uma fonte de consolo e fortaleza para nós, mas também um meio de intercessão pelos necessitados, pelos doentes, pelos oprimidos e por todos aqueles que sofrem. Que possamos elevar nossas vozes em favor da justiça, da paz e da reconciliação em nosso mundo, confiantes de que Tu ouves as nossas petições e respondes de acordo com a Tua vontade soberana. Conceda-nos, Pai, a graça de vivermos vidas de oração fervorosa e constante, que glorifiquem o Teu santo nome e manifestem o Teu reino aqui na terra. Que a nossa comunhão contigo seja sempre fortalecida, capacitando-nos a cumprir o propósito para o qual nos criaste e a vivermos vidas que refletem o amor e a verdade do Evangelho.
Tudo isso pedimos em nome de Jesus Cristo, nosso Senhor e Salvador. Amém. Esse foi o Evangelho de hoje. Se esta mensagem ressoa em seu coração, deixe o like e considere compartilhá-la para que outros também possam ser inspirados pela graça e pela verdade contidas neste trecho do Evangelho. Que Deus abençoe a todos nós em nossa jornada espiritual. Amém.